pagar, Michel. Pode pedir. Flash. É. Nada sapão. Vou subir A, tá? Vou dar um help lá. Ligação. Capa. Morreu. Pode ter passado fora. Eita, tem um cara mesmo aqui, mano! Que isso, velho? Salve, Michelão. Tem um cara fonte do meio. Scout ou AW? Vou colar fundo aqui, velho.